quebra garderoba, eu quero ver quebrar, quebra lá que eu quebro cá, quero ver quebrar. Eita, compadre, mas eu tô na alegria hoje, homem. Eu tô vendo aí. Ô, meu compadre. Você tá alegre, hein, compadre? E eu tô na... Parece que foi o capeta que entrou aqui, misericórdia. Acabou de chegar o... Eita, oi! Peraí, que eu tô escutando não. Ulô! Ulô! Oh, já tá longe. Valendo, Nossa Senhora, olha! Olha! Oi! Não! É imagem desse negócio aqui que tô... É! Não, ele é fe... Não tá chupando limão não, viu? É porque ele é assim mesmo. Oi, oi! Quer falar com você, mano? Quer falar com você? Ei! Conversa! Cadê o homem, gente? Ah, peraí, viu? Tome. Maria Valer, mas ele é feio demais, meu compadre Juvenal. Mais que tu? Ah, não, é meu refreco aqui, moço, no celular. Eu não quero falar aqui. Ele quer falar o negócio da linguiça. É o quê, meu compadre? Você quer comigo, moço? É a linguiça? É grande e grossa? Se for grande e grossa, você pode deixar uns 3 quilos lá em casa com a Jorela. Ô, compadre, eu até desse dia, eu gosto de 3 graúdos e muito coisa. Você deixa uns 10 quilos, viu, compadre? Quanto mais grossa, melhor. Tá com fome? Tá bom, meu compadre. Você pode deixar lá com o Jorema, que eu gosto de comer essas coisas de noite. Eita, Pepe. Olha, compadre, tem a linguiça da grossa? Esse infeliz diz que quer da grossa. É, só tem um paimo? Ah, não dá não. Um paimo é pouco. É um paimo dos pés de coco? É o quê? Palma é pouco. Ah, eu pensei que era o pai me deu os cocos. Não, palma é pouco. Tá bom, eu vou falar com ela aqui, tá. Tchau! Eita, tchau! Eu quero é 10 quilos, que eu falei que ele tá parecendo que ele tá doido. Ele falou que era só um pai, meu. Não, eu não gosto de um padre. Não, um padre lá em casa tem. Oi? Um parmo só, compadre, lá em casa já tem. Mas vem uns cocos. Mas se der problema dentro da barriga seu... Eu tava falando aqui, eu tava falando com o compadre Fudença, que eu ia falar pra tu. Você sabe por que eu tô feliz, compadre Fudença? É, você chegou falando, né, compadre minha, acabei... Foi, acabou atrapalhando no coisa. Ó, compadre, deixa eu contar pra vocês. Conta aí. Esse negócio da pandemia, moço, o dinheiro fica pouco, né, compadre Venano? Você sabe, nós acabamos de fazer a feira, comprar os remédios, o dinheiro acabou. Aí, moça, eu tive assim um pensamento, sabe? Que antigamente, no nosso tempo assim, de criança, né? As doenças curavam com os remédios lá que pegavam no mato, compadre Juvenal. Aí, moça, eu tive uma ideia. Eu falei, Jorema, eu vou abrir uma clínica. Clínica, né? Clínica de curar o povo. Aí ela falou, mãe, você vai parar na cadeia, mãe. Eu falei, vou não, Jorema. Mas, mãe, você não tem nem leitura direito. Como é que você vai abrir uma clínica, mãe? Pra curar o povo, você vai matar o povo. Eu falei, vou não, Jorema. Eu queria abrir uma clínica para remédio do mar, para curar o povo, porque os doutores, nessa época de pandemia, compadre, tá tudo ocupado com o tal do coronavírus, e tá sem poder atender o povo, que é negócio de dor de barriga, gripe, essas coisas, mas assim, mais leve, né? E aí, moça, eu falei que ela, ó, Jorema, você assenta assim no papel aí, bem grande, Jorema, cura-se tudo, a consulta é 20 reais, se você não ficar satisfeito, não for curado, nós devoramos 300 contos. Aí Jorema falou assim, ó, oh, mãe, você tá ficando doida, mãe? Eu falei, Jorema, você não interfere nos meus negócios. Ai, meu pai. Tu assenta que eu tô te mandando assentar. E na frente de lá de casa, vocês já notaram que tem um combo lá de venda? Sim, sim. Você sabe, compadre? Sim. Aí eu botei a fachada bem grande, compadre, lá na porta, assim, bem grande. Aí, moça, aí... Você sabe que nesse tempo de pandemia, essa juventude toda envorcada, playboy de cidade, com aqueles cabelos assim empinados, parecendo aquelas cristas de galo, compadre, quando quer brigar, que empina assim, aquelas orelhas, brinco nas orelhas, aqueles meninos tirados da playboy, né? Aí foi lá, pensando que eu não sabia das coisas não, compadre, foi pra me testar. Aí chegou lá e virou assim, a dona Armelinda,
E eu tô assim, dona Arimelinda, ainda perdi o gosto, ainda tô sentindo gosto. Aí eu falei que ele, você já pagou a consulta lá? Ele falou, já paguei. Ele falou, então você senta aqui que eu vou curar você agora. Aí falei com o Jorema, Jorema, minha filha, você pega aquele vidro do remédio que tá escrito o número 5. Aí ela pegou. Daí a pouco eu passei assim, atalagada na língua dela, aí... Creio em dos pratos, dona Armelinda, essa aqui é bosta de galinha. Eu falei, já tá sentindo gosto. Aí ele ficou revoltado, né? Porque ele queria os 300 de volta, só que o trem deu certo. Não deu certo pra ele, né? Quem favoreceu foi meu lado. Aí ele voltou de novo. Ele não se deu por satisfeito, ele voltou de novo. Ó, dona Armelinda, eu sarei da boca, mas agora eu tô com problema nos ouvidos. E eu não tô escutando direito. Aí eu falei, Jurema, minha filha, você já pagou a consulta já? Eu falei, Jurema, traga lá aquela espingarda calibre 12 de mãe, minha filha. Aí ele bugelou os olhos assim com o padre Juvenal, com os olhos, quase pulou lá no meio do terreiro, de tanto medo. Eu falei, você não tenha medo não, meu filho, eu não vou fazer nada com você não, eu vou curar você. Peguei assim o canudo assim, ó. Botei aqui com o padre Fudez e dei dois pipocos para riba. Na hora que eu dei os pipocos para riba, ele falou, misericórdia, dona Armelinda. Foi um barulhão doido no meu pé dos ouvidos. Eu falei, já tá curado. Nossa, esse homem saiu com o padre. Igual aquele estouro bravo que a gente futuca ele e ele roça para trás e solta aquele fogo. Foi desse jeito, hein, meu compadre. Ele saiu muito nervoso. Aí ele falou, não vou lá mais não. Arrumou um amigo dele igual ele, né? Tirado da Playboy, meio franzininho, e veio esse rapaz de lá pra cá e virou, dona Armelinda. Eu vim aqui, não tô enxergando. Eu falei, ô meu filho, você já pagou sua consulta lá? Já paguei. Eu falei, então você senta aqui que eu vou curar você. E ele sentou, né? Aí eu falei, deixa eu ver, se for um caso que meus conhecimentos dá. E eu falei, daqui a pouco ele tá com dordói, com remela, nós limpa e melhora, né, compadre? Lava a maravilha e melhora. Que limpa é com serrote. É, só que aí, quando eu olhei, compadre, mas aí você é boa, moça. Aí, quando eu olhei, o trem era mais grave. Eu falei assim, ó, eu não achei a doença nele. Aí eu falei assim, ó, o zóio de gente é um trem muito delicado. Eu não sei bulir com zóio. Eu vou te devolver seus 20 contos que você pagou na consulta. Aí ele chegou, deram por vir ele. Aí ele virou assim, peraí, dona Armelinda, quando o problema não é solucionado, a senhora falou lá no cartaz, lá que devolve a 300 conto. Eu falei, já tá curado da cegueira, que já enxergou, que é só 20. E aí eu montei na bufunfa, viu, meu compadre, nesse final, nessa semana agora, até esse final de semana. Nossa, vamos gerar um velho doido, viu, compadre? Nossa! Olha! Um compadre meu, ele foi lá no mato, quando ele baixou que ajeitou os tambos, as tripas, que vai de quatro pés não, foi acocorado, que botou força, as tripas saíram tudo para fora. Foi. Meu pai, olha, pensa num trem feito já arrumado, parecia com ela assim. Olha que bate fudeço. Juntaram o trem assim, sabe? Juntaram assim com estopa, com pano e lavar e foi enfiando pra estar pra dentro de novo. Foi. Quando foi meia-noite, tinha um trem cantando dentro da barriga dele. Oxi! Foi. Cantando? Cantando. Na hora de apanhar, apanhou com o pé com o curu. Foi, juntou tudo dentro de mão. Ui, cheguei a arrupiar, compadre, querendo aos padres. E o trem tava blu, eu digo, isso aí, né? Foi, moço, cantando dentro, foi. Aí levaram, tá aí, coisa, levaram lá e com mais na merenda pra ele rezar. Você resolveu? Ô, menino, eu nem me lembro, compadre, eu rezei, até que eu fiquei com tanto medo. Mas foi um negócio, foi feio, pai. Com mais, peraí, pai, olha. Aí, moça, ela começou a passar o ramo no velho, lá vai, coisa. O velho foi, se armou. Ficou bom. Se armou. Armado. Pegou uma espingarda e disse, olha, se botar outro bicho aí dentro, já sabe o que é que vai dar, né? Eu falei, comadre, não bota não. Só faça rezar. O comadre já estava com o dedo assim já. É certo? Foi. Vamos, mano, para enfiar o novo.
Mas só tinha um papagaio perto. O papagaio disse, ainda pra encarar não, viu? A flor do vento tava assim já, pra sair de novo. Com o mato que rezou aí, ficou, ó, mele. Ficou bom? Oh, ficou filé demais. Pode ser falando aí, pai. O mato falando aqui que é do consultório. Essa semana, eu fui fazer exame da próstata. Você já fez exame da próstata? 12 vezes. É? Gostou, hein? Da dentro, com parte sem vergonha, com parte sem vergonha, com parte sem vergonha. Tudo no dia só, viu, que o mato tem feito? Não, é a revisão. Então, eu fui lá, né? Cheguei cedinho, que eu gosto de chegar cedo. Aí cheguei cedo. Tá cedo na madeira, compadre. Assunto, mas eu nunca tinha feito. Oh. Cheguei cedo. Aí cheguei lá assim, que eu fui no terceiro. Já tinha uns velhos lá, tinha chegado primeiro do veículo, né? Aí cheguei, fiquei ali aguardando, sentado. Aí chamou um. O que saiu primeiro saiu da chora. Falei, moço, esse treino é muito bom, não. Chamou o outro saiu de lá, não saiu chorando, já saiu rindo. Eu falei, esse negócio tá errado, não sai chorando, não sai rindo. Poxa. Aí me chamou, seu Fudense, bora, seu Fudense, que agora é sua vez. Aí você ficou todo alegre. Não, porque eu não conhecia, eu não sabia como é que era. Não sabia o quê, rapaz? Sabia não, rapaz. Quando brincava pequenininho, vinha mais moço, olha. Aí, compadre, dá suma. O médico da rua falou assim, ó, seu boneco, o senhor pode abaixar as calças. Olha. Abaixar as calças. O senhor sobe aqui na mesa assim. Aí ele falou, ele não mostrou, eu não vou te mostrar pra vocês. Mas vira pra lá, pelo amor de Deus. Aí você fica. Oxe! Olha, mano, aí. Aí. Eu fui e fiz, né? Já é costume, mano. Aí eu falei, ô, o seu doutor aí, o senhor vai fazer o quê, senhor? Pra ver esse negócio da próstata, como é que é o negócio? Eu não sabia. É com lanterna, né, mano? É. Eu não sabia. Ele falou, não, eu vou enfiar o dedo no... No relógio. Olha o tamanho do dedo do doutor. Assunto, pai. Ele gostou. O doutor botou a luva ali. Pegou um negocinho assim. Eu falei, doutor, o que é isso aí, doutor? Ele falou, isso aqui. É graxa. Se chama vaselina. Falei, doutor. Assunto, diabo. Tu toma amostra o que o senhor vai fazer com esse negócio aí. Ai, ai, ai. Mas, compadre. Hora que o doutor falou, vou enfiar só a esteira aqui. E aí eu vi desespero. Desespero, você achou foi bom? E achou bom nada, pai. Oxe. Ei, o dedo do doutor é mais ou menos desse tamanho. Já falei, compadre? O bicho tinha um dedo, compadre. E o bicho me melecou no trem lá. Hora que ele introduziu, compadre. Misericórdia. Me baixou o espírito do Michel Teló. Hoje? Eu comecei a cantar. Nossa, assim você me mata. Pois é. Aí o negócio arregaçado de lá, compadre. Fiquei quase a semana toda sem cantar. Mas o senhor quando vê ele na rua, o senhor chama ele de quê? Eu passo 2.000 metros de distância dele. Oh, eu chamo ele de amor. Eu acho que ele chega arrupiado na hora que ele vê o doutor. Quando terminou o exame, o médico lá é amigo meu. Ele falou, olha, compadre Juvenalo, seu compadre fudeu, só saudável chamando de amor. Eu pensei que o espírito que tinha baixado nele era outro, não era o de. E ele tá com o retentor vazando ainda. Tá. Você falando aqui de amigo. Ô, meu Deus, agora. Você falando aqui de amigo. Você sabe o compadre Carmelino? Compadre Carmelino? Sei, eu sei. Você ficou sabendo que ele morreu? Ué, morreu de novo? Ué, não tem um mês que ele morreu, ué? Foi. O negócio foi o seguinte, compadre. Ele foi no médico. Você sabe que ele bebia, mano. Isso aqui tá um frio. Ele bebia muito. Mas bebia. O velho bebia demais. E aí agora o médico foi e falou com ele, ó. Você tem que parar de beber, né? Ele falou, mas doutor, eu não consigo parar de beber. Eu não consigo. Aí eu falo bem assim, moço, você tem que parar de beber. Aí eu falo bem assim, vamos fazer o seguinte. Você toma uma,
Você toma uma só quando você for tomar banho. Ei, já. Falou com ele, falou. Você toma uma só quando você for tomar banho. Uma semana depois, a mulher dele voltou lá no meio. Doutor, você precisa ver o negócio do meu marido, que meu marido tá bebendo demais, doutor. Aí ele falou, mas moço, eu vim aqui, ele conversou comigo, a gente combinou que ele só ia tomar uma quando tomasse banho. Ele falou, doutor, o homem tá tomando 50 banhos por dia. Tava tomando, toda hora que ele ia tomar banho, ele quebrava uma. Toda hora que ele ia tomar banho, ele quebrava uma. O desgramado tava tomando 50 banhos por dia. Morreu, deu a vida. Misericórdia, moço. Tá doido, mano. Olha, o outro compadre meu, foi assim. Ele não tava mais derramando o trem mais não. Parou. Entupiu? Entupiu. Aí, moço, tá ali coisa, levaram ele lá no médico. O médico falou, olha, você tomou uma bandinha desse comprimido. Só um pouquinho. Menos de uma banda, menos. Você vai, ó, derramar tudo. Oxe, ele tomou uma banda. Nada. Levar de novo. E a barriga, ó. Eu sei, moço. Deram um comprimido inteiro a ele, ele disse, nada. O médico disse, olha, você faz o seguinte, tome dois. Mas você vai se ferrar. Não. Aí quando a fé disse, olha, sabe uma coisa, você pega uma cartela, compra com cartela, toma com tudo. Com papel, com tudo. Não tava cá perto, não. Aí nada. O médico disse, vem cá. E foi o senhor que pode fudesse. O quê? Foi, esse negócio foi com o senhor, agora que eu lembrei. Foi comigo? Foi. O senhor não tá lembrado, não? Aí, moça. Disse, não tem condição, não. Para aí pra fazer esse exame. Quando botou ele assim, tá, botou a lanterna. Disse, ah, pode vir, tchau. Aí não tem jeito mesmo, não. Quando esse negócio vem esse outro aí de tamanho, não tem jeito dele fazer nada, ele fica com medo, mano. Aí... Ué, compadre, compadre me lembrou a moça. Foi ontem, eu tava lá no terreiro barrendo, daqui a pouco uma tica me grita, ó, comadre Armelinda, eu tenho um segredo pra contar pra tu. E você sabe, quando a gente tem uma amizade de muitos anos, não tem segredo. É a vida íntima de vida com a amiga, né? Ô, comadre, mudou o nome? Que antigamente se chamava Fuxica, agora chama segredo? É chique, é o segredo, né? Porque modernizou a tecnologia, é. Só no modernismo é. Você já viu que o Fuxica agora tá virtual? Tá. Nós Fuxica no virtual. Ei, só sabe que o moderno nesse trem. É. Deus, aí, moça, ela me chamou pra falar do marido dela, né? Ela falou, ô, com uma tica, um homem de lá de casa, moça, saiu com a conversa hoje. Que ele ia lá na farmácia. Eu falei, mas o compadre tá doente? Ele falou, não, ele não tá doente não, compadre, ele tá caçando doença. Ué? Porque ele falou que vai comprar o tal do Viagra pra tomar. Eu falei que ele, que isso é normal da idade, que a gente vai chegando na idade, o apetite sexual, como é que é? Como é o nome? Sexual, parece com o nome. Fica mais pouco, é que o Matica agora tá dando com as linguagens assim, diferentes, que eu não tenho costume. Não, aí, moça, eu falei assim, a comadre chega. E a senhora falou o quê pra ele? Ué, comadre, eu falei com ele que eu ia no posto de saúde. Ele falou, ué, Chica, você também tá caçando um remédio? Ele falou, não, eu vou tomar a vacina do teto. Porque você vai usar essa ferramenta sua enferrujada? Ué, agora deu uma mexida mesmo. Padre. Aí você falando do remédio, eu lembrei que o Matica, vixe, não era nem pra me contar, que o Matica vai ver eu contando. Rapaz, vixe, olha. Contei o segredo de que o Matica. Mas não era pra ter falado não, só não era errado. Não, moço. Eu não ia ter segredo do 50 não, mano. Mas vocês dois também não vai falar nada. Eu não, mas o povo tudo, olha lá, o povo tudo assistindo, ó. Tá todo mundo vendo. Tudo fuxiqueiro. Olha o tanto de gente. Olha, essa hora tá assistindo nós. Olha, olha lá, ó. Tá doutor Pio, doutor Ban, é, tudo sentadinho no sofá, comendo pipoca. Pois é, dona Judite. Mas o pessoal não vai contar, não. Compadre Léo. É, compadre Chupo. Compadre Chica, minha filha, eu contei, mas você perdoa com o Mário, viu, minha filha? O pessoal, olha, olha lá meu tio, olha lá meu tio, olha. É, você perdoa com o Mário e com a Chica, eu vou levar o livro.
Eu vou levar o litro da cachaça do compadre aqui, é pau cabeludo para a senhora. Sanzinha, vai ser melhor bebeu? Do que a senhora tá, quer essa ferramenta. A senhora bebeu do pau cabeludo? Nossa, tá doida. O pau cabeludo é bom demais, compadre. Aí agora a senhora vai comer linguiça de todo jeito. Nossa, aí é bom, viu, compadre? Nossa, que eu esqueci. Vai subir naquela quintura, aquele calor, na hora que a gente bata a besta nos pés. Eita, olha. A comadre Gabi mandou um abraço. Ó, comadre Gabi, um beijo pra tu, minha filha. Depois eu vou aí nós tomar um café. Um beijo pra ela, e pra mim, curiar a sua vida, pra mim vir pra cá falar com os compadres. Olha, fala aí, tomar uma. O pau cabeludo já ganhou, eu sei que toma uma. Um time meu, lá em Alagoas. Não, lá em Pernambuco. Dá um abraço pro tio, gosta do pau cabeludo. É tio Leno, manda um abraço pra tio Leno. Tio Leno, um beijo, tio Leno, gosta do pau cabeludo. Nós vamos tomar pau cabeludo, é nós dois juntos. Tá vendo, tio Leno? É tomar uma gelo, ó. Olha, com três, calor, olha, subir com o padre Leno, é Leno, né? É, e ele tá doido pra tomar uma lagoa. Nós vamos tomar banho na lagoa pra nós refrescar. Tá doido pra casar ele, é, tio Leno. Pois é. Tá doido pra arrumar a noiva. Ué, falando nisso, moço, você foi. Ó, gente, é dor assim, envelhecer e assim... Os filhos não querem cuidar, né? Aí tem dois compadres meus, moço, que envelheceu, os filhos aqui zelader. Aí botou lá no abrigo, né? Mas no abrigo também, eles acham o amor, né? Assim, o consolo que os filhos não dão no acho abrigo. O quê? Acho o amor, o consolo que eu falo, é o carinho que os filhos me dão na vez, né? Aí eu falei, vou visitar meus dois compadres, né? Aí fui lá visitar com o padre Joaquim, né? E com o padre Bastião. Fui visitar os dois. Aí, moça, eu perguntei para o compadre Joaquim. Falei, ó, meu compadre Joaquim, como é que o senhor tá? Ele falou assim, ó, compadre Armelinda, eu não tô muito bom, não, moça. Eu tô com dor, né, todo quanto é parte do corpo. Até os fios do cabelo tá doendo. Miséria. Eu falei, ó, compadre, é a idade, moça. Ele falou, é, moça, trabalhei demais, fica essa douradas. Aí eu fui e perguntei para o compadre Bastião, como é que o senhor tá, compadre Bastião? Ele falou, ó, compadre, a senhora, se eu contar, a senhora não acredita. Eu tô assim, porreta, tô novo, tô rachando. Porque assim, ó, eu já tô sem cabelo, já tô sem dente. Ué. E acabei de fazer xixi. Tô igual um menino novo. Você que acha, compadre? Agora tá pra eu. Agora deu uma pichinha. O que você falando aí, compadre? Esse dia, esse negócio assim, né, menino? A gente já tá na idade, esse dia bateu esquecimento, você acredita? Ixi, foi aí. Ah, é mal sinal. Eu posso dormir, pai? Nu, deve dormir nu. Eu não, pai. Ué? Eu vi a cirola. A cebola? A cirola. É o quê, mano? A cirola. É cirola. Cirola é um shortão assim, frouxo. Eu pensei que os badalos balançam, fica até apontado. Eu pensei que eu tava pegando a cebola. É a cirola. Eu vi na cirola pra dormir. Né? Você é elástico. Aí, esse dia, pai, eu, na beira da cama, perguntei, meu velho, eu tô acordando agora ou eu tô indo deitar? Eu tô bem ruim da cabeça. Não vestiu a roupa da velha. Não, eu vesti a roupa certa, mas eu queria saber se eu ia deitar ou se eu estava levantando. Você conta essa história direito. Você vestiu foi o cachorrão da velha. Eu tô com freada, compadre. Quer cachorrada, compadre? Ai, moço. Eu tenho uma tia lá em Pernambuco, chamada Jaciara. Ela já tá meio caducando também. Pra quem entrou no dedo do doutório. Desse da bota a caçola da compadre, você que acha, compadre? Virou uma casaca. A prosa tava... Ele tá fofando. Vocês começaram, a prosa tava... Eu vou... Ó, entrou o ar, compadre, entrou o ar. Eu vou me retirar. A senhora descobriu. O ar entrou desde o dia que ele foi no doutor, ó. Não, sabe o que aconteceu nesse dia? Ele me falou. Aí disse que o doutor pegou o dedo assim, que o doutor é meio extravagante. É meio criado. Quando botou o dedo, aí ele gritou, ai doutor, o anel! A pessoa tá com o anel. O doutor disse, não, não é o anel não. Aí é o quê? Isso é o relógio. Maria Valéria, não faz o que é de rato. A prosa tá boa, mas vou ter que... Eu vou passar lá na casa de uma mulher aí, de uma benzedeira. Aí o nome dela é a Boniele. O quê, compadre? A Boniela. A Boniela? Boni, ela tem um apelido de Boni, Boniela. Ela mora lá em Conquista, bem ali. Vou lá para passar o ramo, porque ela é rezadeira. Vou levar quatro fudeiros lá para curar o anelo. Pronto,
O anel dele tem que costurar. Sabe quem vai costurar o anel dele? É doutor Ban. O Ban é bom nisso. Quem é doutor Ban? É um rapaz, é o marido da dona Boniela. Tem que botar as pregas novas. E se o jeito cair, doutor Ban? Olha, acabou de confessar que tem que botar as pregas novas, então entrou o relógio mesmo, compadre. É porque não tá fazendo mais. Tá igual de carreta, e se cair os dentes, doutor Ban, eu boto os dentes dele no lugar. Eu acho que tá tão grande, compadre, que ele, igual ele tá com esquecimento, acho que ele tá tirando a chapa de cima e botando na boca de baixo. Meu Deus do céu. Olha, agora tem uma coisa, compadre. Se cair na língua de uma mulher que tem lá na rua que eu moro, compadre, fudeu, está ferrado. Viu? Está ferrado. Que ela vai falar para nós tudinho, viu? Esse negócio do seu anel tá vazando. Tá bom, não tá, mano? Vai lá no, no, na, cri, lá, na crica lá, minha, moça, pra me dar um remédio pra tua. Vai não, lá é fumo. Ele gosta de fumo. Ah, ele gosta de fumo. Diz que lavar com fumo. Diz que lavar com fumo, velho. Cês deixa meu fumo, cês pita o fumo do cês e não vem pitar meu fumo, não. Ô, mano, a prosa tá boa? Tá boa, mas eu tenho que... Mas eu vou lá que eu tenho que... Passar ali pra comprar uns bolos lá em Dona Maísa. Ai, mano, eu também Maísa. Vou, moço, que eu vou comprar o Mi pra Juscelina. Oh, meu Deus. Eu vou embora. Um abraço pra vocês aí, já, ó, pessoal, tudo assistindo. Um abraço, pessoal. Manda um abraço pro povo. Um beijo pra vocês. Companhe esse prissuado do mundo em Tirezinha, né? Pessoal de Alagoas, tá tudo assistindo nós, Pernambuco, Pernambuco, os parentes. Guanabi da região, Monte Alto. Nós dá o Lacra. Né, o Ioiô, a Carinhanha, é o Lacra. O Lacra. Lacra? É o Lacra, assim, no dedinho, que é assim, aí vocês vão lá e toquem. Sim, moço, fala em Lacra. Uma sobrinha minha levou um coxo de uma jumenta. Hã? Quebrou o braço. Coxo? Foi. Empurraram o ferro nela assim, moço. Eu tô com pena da bichinha. Ó, oh, dó da bichinha. Foi, foi o coxo da jumenta. É, a minha sobrinha chama Bianca. Mais moço, mas que bom feio, viu, pai? Ó, oh, dó. Sabe o que é bom pra ela, pai? É fumo. Não, resina de ratobá. É, é o quê? Com clara de ovo. Melecar assim na clara do ovo e botar assim do ovo. Pega a clara do ovo. Bota na resina do jatobá e bota assim. Na hora que secar, compadre, que soltar. Mas esse é morde? Com... Morde? Hã? Não. É morde? É o que? É um bicho? Morde, não. Jatobá é um pé de pau, compadre. Nem parece que o senhor morou na zona rural? É. Vem dos pratos. Você quer? Ah, Juvenal. É. Compadre fudendo. Juvenal não é mais essa namorosa. Eu vou sair. Eu vou ir embora. Né? Eu também vou, que eu vou na feira comprar um meia pra Juscelino. Quem é Juscelino? É seu, é seu primo? É meu, é não, é meu jegue. Ah. Pai. Ui. Posso ir embora? Ah. Vou dar um recado pra esse povo, porque nós estamos... Aí, é. Muito bem. Agradeço o povo, que o povo é quem bota nós aqui, viu? Agradecer o povo e deixar um recado pro povo. Né? Se for sair de casa, passe o gel, o álcool na mão. Passa o cu no gel. É, pai, é. É. O arco gelo. Se não tiver precisão de sair de casa, fica em casa. E planta dentro de casa. Passa o arco. Ô, mano, peraí, ajuda aqui, mano. E ó, gente, aproveitando. Pera, compadre, o Fernando, não estraga, não é seu mais escroto demais. Ó, pessoal, vocês botam a máscara, viu, gente? Se for sair, e só sai com muita precisão. Porque o treino não tá de brincar, não, gente. Tá correndo. E se não tiver uma máscara, eu mando desenhar essa, olha. Uma pega a carçola, vira assim, ó, e dá um paio, uma colher, bota na cara. O importante é se proteger. Espanta até a morte. Ô, gente, olha, vocês não percam, não. Todo sábado tem Prosas e Risos na TV. Serra dos Brindos. Serra dos Brindos. Essa aí, ó, vambora. Essa tem nome, viu? Essa é potência. Não é, comadre? É, tá potente. Um beijo pra vocês. Fica com Deus, pessoal. Tchau.